Que saudade de você! O grande sucesso! Sucesso! Canal YouTube Eli Correia Oficial. Se inscreva! Venha para os mais de 500 mil inscritos. Sim, já são mais de 500 mil, mais de 500 mil de inscritos. Tá faltando você. Se inscreva, dê aquele like, faça aquele joinha e acione o sininho. Sininho tocou. É mais uma postagem. E olha, mais uma vezinha eu peço a todos vocês, conheçam o nosso site, elicorreiooficial.com.br, tá bom, pessoal? Tem um mundo esperando por todo mundo lá, isso. E agora no canal YouTube, Eli Correia Oficial, minissérie, Surpresas da Vida, Surpresas do Amor. Quinta e última parte. É sério? É sério? Sim, Jonathan. Eu estou grávida. Não posso acreditar. Não posso acreditar. Jonathan, então, me pediu que eu pegasse o celular ali na gaveta, desse a ele e que eu o deixasse sozinho por alguns minutos ali no quarto. Foi então o que eu fiz. Desci até a cafeteria do hospital, imaginando o que ele iria fazer, que decisão iria tomar. Quando voltei minutos depois, ele me pediu mais um tempo, porque os seus pais estavam chegando e ele queria conversar com os pais primeiro. Eu, tentando decifrar tudo aquilo que estava acontecendo, tentando imaginar tudo o que viria a acontecer, desci então novamente para o saguão do hospital. Eu fiquei ali esperando por alguns minutos, né? Já que ele pediu que eu ficasse mais alguns minutos, e aguardando o pior, aguardando o que viria. Após uns 40 minutos, a mãe de Jonathan apareceu e pediu para que eu subisse com ela para o quarto. Pegamos o elevador. A mãe de Jonathan, Dona Clarice, estava calada. Não falou um A no elevador. Eu fiquei tentando decifrar a expressão, né, do rosto dela. Entramos no quarto. Seu pai também estava lá. Jonathan então pediu a atenção de todos. O seu semblante estava sério, um tanto carregado, e começou a falar. Pai, mãe, eu chamei vocês aqui porque eu tenho algo seríssimo a dizer. Nesta hora, eu senti um gelo na espinha. Vou ser chamada do quê? Ele vai apontar para mim e dizer o quê? Estou numa situação complicada, pai. Estou numa situação complicada, mãe. E não achei que poderia passar por isso, justo agora. Ainda bem que tenho vocês dois ao meu lado para me apoiar, tenho certeza. Os pais de Jonathan, eles estavam com a expressão, assim, apreensiva. Os dois estavam, porque enquanto estive lá fora, os pais chegaram, ele não disse nada, esperou e pediu para que a mãe fosse me pegar lá embaixo, viéssemos todos juntos, e agora sim, falando, o pai e a mãe estão até tensos. Eu estou numa situação complicada. E você, Ellen, como pôde fazer isso? Como você faz algo desse tipo?
Os pais então olham para mim. Alguma coisa aconteceu, eles estavam imaginando, entre eu e ele, eu fiz alguma coisa. Os pais estão assim, sabe, olhando para mim assustados. E Jonathan continua: eu não esperava isso de você, jamais. Por que você não veio ainda ontem mesmo dizer que o fruto do nosso amor está vivo no seu ventre? Como você pôde deixar para hoje? Como você pôde deixar para hoje? Como você me deixou ficar um dia sem te ver, sem te tocar, sem dizer o quanto te amo, sem dizer que você está grávida de um filho meu? Como? Como você fez isso? Pai, mãe, eu amo essa mulher. Ellen é minha princesa. Que presente maior que você podia me dar, princesa? Eu fiz questão de anunciar junto com você para os meus pais. Eu quero te pedir uma coisa. Vem cá, vem cá. Estendeu a mão a mim, segurou a minha mão, me puxou bem perto dele, beijou minha barriga, tirou uma caixinha assim debaixo do travesseiro, e dentro dessa caixinha, algo que ele tinha preparado já com dias de antecedência, duas alianças, as mais lindas até do que as que ele tinha me dado anteriormente, e falou diante dos pais: pai e mãe, diante de vocês, eu pergunto para você, Ellen, minha princesa querida, quer casar comigo? Nessa hora, eu caí em prantos. Eu queria matar Jonathan. A reação dele anterior parecia que ele ia me condenar, que ia me xingar. E de repente ele fez aquilo como um tipo e tudo mudou. Ele fez charminho só para me pedir em casamento. Meu Deus, eu tô sonhando. Eu tô viajando, não sei. E eu chorando de alegria. Ele me puxou mais ainda para ele, levantou um pouquinho a minha camisa assim, deixando minha barriga à mostra, e a beijou com ternura, me fez carinho, repousou o seu rosto assim na minha barriga, fechando os olhos e suspirando: eu te amo, Ellen. Eu te amo, Ellen. E cochichando assim pro bebê dentro de mim, falou: eu te amo também. Eu te amo, eu te amo, eu te amo. Os pais de Jonathan, surpresos, emocionados, que sabiam tanto do desejo do filho de ser pai, me abraçaram, me deram os parabéns. E enfim, aquela tarde terminou muito bem. Meu Deus, tudo se realizando como um verdadeiro sonho. Continuei trabalhando, agora grávida, apoiando meu noivo todos os dias. Após 3 meses de internação, Jonathan recebeu alta, mas ainda precisava de muito cuidado em casa. Minha barriga já demonstrava que eu gerava a nossa preciosidade. Até que durante a gravidez e o pré-natal, ao fazer o exame de ultrassom, veio outra surpresa. Eu gerava, na verdade, não uma, mas 2 preciosidades, 2 tesouros. Nem dá para descrever
a felicidade que o meu noivo sentiu quando soube. Certa noite, o pai de Jonathan me ligou e pediu que eu fosse à casa deles. Junto de Jonathan, me fizeram duas propostas. A primeira, que eu fosse morar de vez com ele, como marido e mulher. Após as crianças nascerem, após Jonathan estar recuperado do acidente, marcaríamos o casamento. Então, a primeira proposta foi essa, de que eu fosse morar com Jonathan ali na casa deles como marido e mulher. Ellen, aí veio a segunda proposta. Ellen, você é formada em administração de empresas, não é? Fala inglês, espanhol, certo. Eu estou querendo diminuir um pouco o ritmo do meu trabalho. O que você acha de nos ajudar a administrar as nossas empresas? Eu me lembrei então da cena que Jonathan fez lá no hospital quando eu disse que estava grávida. Pensei comigo, chegou a hora de dar o troco. Chegou a hora de dar o troco. Então respondi para o pai de Jonathan. Quanto à segunda proposta, totalmente profissional, de ajudá-los a administrar as empresas, eu digo sim, aceito. Mas quanto à primeira proposta, de morarmos juntos, e depois que as crianças nascerem, só depois marcarmos o casamento, essa proposta eu preciso dizer para o senhor, para a senhora, Dona Maria, e para você, Jonathan. A primeira está aceita. Esta segunda, é claro que eu aceito, meu amor. É claro que eu aceito. Claro, lógico, claro. Eu aceito, eu aceito. Eu te amo. Eu te amo. Depois desse momento de emoção, começamos a rir pelo que ele fez comigo no hospital e pelo que eu fiz agora, porque ele ficou assim, peraí, será que nessa hora ela vai dizer que não? Então nós rimos muito depois. E tudo passou a acontecer naturalmente, conforme o combinado. Os dias se passaram, eu comecei a ajudar na administração das empresas, os nossos gêmeos nasceram, um lindo casal, Kevin e Kayla. Jonathan se recuperou totalmente da cirurgia do acidente, começou a trabalhar no exato dia em que nossos gêmeos fizeram 2 anos, nos casamos. Sim, conforme tínhamos combinado. Foi uma festa linda, digna de um amor verdadeiro. Meu filho levou as alianças. A dama de honra, a daminha de honra, foi minha princesa. Ela foi de florista. Estavam lindos de noivinhos e fizeram tudo direitinho. Eles são nossas joias. Brilham mais que qualquer joia que eu já tenha visto nas nossas joalherias, nas nossas empresas. Amo muito Jonathan. E ele é um verdadeiro cavalheiro até hoje. Ensina nosso filho a ser igual a ele. Todos os dias ele me diz que me ama. E eu também digo a ele que o amo e muito. Minha querida mãe, minha mãezinha querida, diz para todo mundo que homem de verdade é o genro dela. Que ele sabe, ele sim sabe, tratar uma mulher como se deve. Hoje não somos mais aqueles jovens de 20 e poucos anos. Hoje eu tenho 44 e Jonathan 49. Mas o que me deixa feliz é ver que a maneira dele cuidar, a maneira dele me tratar, nunca mudou. É um excelente pai.
fico cada dia mais apaixonada por ele. Muitas são as surpresas que a vida traz. Nunca sabemos como será escrita a nossa história. Mas há algo que eu posso dizer: que sinceridade e amor de verdade existem sim. Essa é a minha história. História minha e Jonathan. A história de um verdadeiro amor. Que saudade de você. Minissérie Surpresas da Vida, Surpresas do Amor. Quinta e última parte. História do canal YouTube Eli Correia Oficial.